Aí, rapaziada, ó, já colocamos a pulseira aqui do Palmeiras Tour, ó. Agora só vamos aguardar aqui na fila, que daqui a pouquinho a gente já vai entrar já, hein. Muito louco, hein, rapaziada? Muito louco. Rapaziada, estamos aqui dentro, hein? Muito louco mesmo, hein? Muito show, muito show. É? Família, vocês também têm a oportunidade de conhecer também os fardamentos. Ali ao lado de dentro de vocês, o estádio do investidor, eles podem dar um card para vocês tirarem de fotos também. Que melhor do que o Valeu.